Nossa, o tronco do Michael vai até lá atrás, velho. Que é isso? Louco! Eu tenho um troncão, Guedes? Aí é qualidade. Esse vídeo é um oferecimento de G2A. Compra e venda de jogos baratos é na G2A. Link na descrição, meus queridos. E fala, galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal de Spin Tires. Nossa senhora, o Spin Tires Mud Runner, né, mano? E tamo aqui com o nosso parceiro que é tal Waydrive, Zanet Gameplay e Zóio Game. Então vambora, mano. Manda um salve pra rapaziada aí, manos. É nóis, só vamos. É isso aí, manos. E nós paramos aqui o último episódio aqui. Nós estávamos aqui. Nós tínhamos parado aqui na madeireira e agora nosso amigo Getaway Drive vai colocar as madeiras aí no Zanet. Vai encarcar o... Ele só chega vai aqui. Pôr troncos médios e no teu ele vai pôr troncos longos. E no meu não vai pôr tronco nenhum. Eu sou o único que não vai tomar trocada aí. Aí, tá vendo? O Zóia já fez de casa pensada. Mas o Zóia vai ter que dar pra todo mundo. É mesmo. Como é que é? O Zóia tem que dar pra vai todo mundo. Vai ter que dar pra todo mundo. Dona. Gasolina, vai. Acho que tem que dar. Hein? Tem que dar pra todo mundo. É melhor dar gasolina do que tomar tronco. Tomar tronco, aí eu vou ser o que mais vou receber trocado aqui? Como assim? Vai, ainda maior. Você vai ser o que vai receber o maior tronco. Ai, que delícia. Adoro! Vambora. Quer tal e drives ali com a mãozinha biônica dele ali? só pegando. Essa mãozinha já fez tanta raiva, meu Deus do céu. Já? Nó, olha o tamanho do tronco que o Mike vai tomar. Eita, esse tronco. Não, o tronco tá entrando no caminhão do Mike e bugando aqui, ó. Eita. É que ele tá muito perto. Um pouco pra trás aí, Mike, por favor. Agora ferrou. Nossa, agora pesou a minha direção aqui, hein? É, Mike, eu não sei se minha grua aguenta levantar um tronco desse tamanho não, viu? Sério? Vamos ver fazer o teste agora. Aê, pô. É, eu vou ter que esperar você sair daí, porque eu não consigo mexer meu caminhão daqui não, hein? Fica aí. Ah, aí, Gato. Que senão eu vou destruir a casa da mulher aqui. Agora você consegue enxergar, né, Gato? Você botou o caminhão de lado. Mais um meio. Ah, vai pegar os dois, pegou dois, mas tá bem na pontinha. Então, deixa eu ligar pro chefe aí que você tá fazendo... Tá demorando demais. Meu irmão! Cuidado, Gueto, ele vai rapidão, olha como é que fica balançando, que ele vai rápido. Olha. Aí, estabiliza. Trampa, hein? Ah, um pouquinho pra esquerda da direita. Aê! Aí, tá certo. Ó, certinho, né? Melhor operador de grua. Tá aí, drive. Já pede aí, vê se dá com dois, eu não sei quantos troncos quebra. Acho que é com três, né? Padrão. Vai. É, deve ser. Vê se dá aí. Deu. Caramba. Oh, aí. Agora calma aí. Ainda falta mais um pouquinho aqui. Que a gente... Oi, mano. Hoje a gente vai levar muito tronco, velho. Muito. Falta botar atrás de tudo até agora. Meu amigo. Aí vocês vão economizando combustível, tá? Porque meu amigo tem muito aqui não. Eu gastei 3 litros só até. Véi, dá pra gente fazer um tour aqui. Eu gostaria de poder descer desse caminhão. Calibrar os pneus. Mas não dá. É. Ir atrás da moita, dar um mijão. Uhum. Dá pra fumar dentro do caminhão? Será? Não vou fumar.
que a chefia não vai reclamar, não, né? Não. Caramba, velho. Olha como é que essa direção pesou. Concordo. A minha pesou agora também. Caramba. Tá até meio ruim. Pois é, quem eu tá queria mais... completar o óleo daqui tá mais ferrado aí, quem tá mais ferrado aí. Hã? É longo. Muito longo. Caminhão. Você tá ferrado. Pois é. Não, e o do Guetta, que é bitrem. Ele tá ferrado também. O meu também é bitrem, ó. Vira pra um lado, vai pro outro. Vai não, pro lado aí, Zóio. Pro lado, bitrem. Pro lado direito. É, aí. Carreta, né? Olha, eu tô tentando sair daqui também. Ele é um toco com carreta. Não tem nenhum que é bitrem. Eita. Que o bitrem é duas carretas. Todos é só uma carreta engatada, eu acho. Hã? Todos é só uma carreta engatada. Ele não chega a ser um bitrem, porque a parte da frente é fixa. Ah, é mesmo. Só que ele é ruim de mexer porque ele é carretinha com cabeçalho, né? Ele é bem ruim de manobrar esse do Guetta, né? Como é que eu vou ter que fazer um esquema aqui? Ah, tô ligado. Ligar na parede, dar uma puxada, né? Ó o tronco espírita aí, ó. Pra mim ele é normal. Nossa, é o tronco do Michael vai até lá atrás, velho. Que é isso? Louco! Você tem um troncão, Guetta? Aí é qualidade. Impressionado com o tronco do Michael. Que tá aí, tá de não! Que tronco de GG, gente. Guetta Way Driver se impressionou com o tamanho do tronco do Michael. Vambora, partiu! Não sei como é que o meu caminhão virou aqui. O pior, isso, pode colocar Guetta Way Driver e ficou impressionado com o tamanho do tronco que o Microsoft aguentou. Não. Não. Ué, o caminhão do Zanetti agora ficou transparente pra mim pra sempre. Ah, sim. Foi. É porque eu não tô mais nessa terra. Marcou a rota aí, ô Marco. Já sei. Vamos voltar pro, pra rota que nós tava. Aí, voltou o caminhão do Zanetti. Vambora. Meu amigo, o bicho tá pesado, hein? Ah, vai arvorezinha. Ah, essa quebra. É, show. Meu amigo, nós estamos meio enrolados aqui. Pelo menos a viagem vai ser tá de levando... dia. Meio-dia, horário de... Vai escurecendo meio do caminho, né? Pois é, esse jogo assim tem um tempo assim meio acelerado, né? Vocês querem passar dá pra pela... Não passar num ponto de gasolina não, velho. Quer passar pela água? Ah, não, acho melhor não, Mike. Hã? Acho melhor vai não, vai cortar pô. Um caminho violento. Hein, mas fala aí, será que não tem um posto de gasolina no caminho, não? Porque o Zóio disse que tá ficando sem combustível aí, velho. Não, vamos passar, nós passamos pela garagem. Tá todo mundo... Tá pelo posto. Não, né? Tá todo mundo cheio, tá todo tu mundo cheio. Tu tem quanto de combustível nesse negócio teu aí, Zóio? Bicho, só tem mais 200 e pouco. É. Nos dois, velho? E um só, o outro acabou já. Caraca, velho. O que, que tu tá fazendo com esse combustível? Tá tomando? Não, meu amigo, eu achei todo mundo. Tá tomando, né? Porra. Mano. Vou seguir o Mike então, sabe pra onde vai, Mike? Tô pensando aqui, tô raciocinando. Ai, meu Deus. Tô botão. Eu ia por aí mesmo onde você tá, descia ali onde a gente passou, pegava outro pratinho ali, ó, Brau. Vambora. Vou passando pela água então. Vou passando pela água. Vambora. Partiu Nova Iguaçu. É nóis! É nóis que tá. O caminhão morreu, tu acredita? Eu vi que você parou meio do nada. Jogou uma quarta e vai me fechar, nós vamos bater! Dando a curva de lado, tô ouvindo? Ô, uma pista numa curva bonita que eu e o Zóio fizemos aqui, um do ladinho do outro. Ô, e não se batemos, né, Zóio? Caminhão com tudo ligado? Como é que é? Tô com tudo ligado aqui, eu tô pesadão. E nós não se batemos, né, Zóio? Não.
Ah, isso é um montão. Ô, Max, tá deixando todo mundo pra trás. Tô? Tá. Eu tô só com o bloqueio de diferencial agora. O caminhão do Max tá andando muito, velho. É o mais forte, pô, é o dele. Eita. Eu tô escorando no meu zóio aqui. Tô vendo. Acho que vai na frente. Meu amigo, ferrei. Vai pro lugar errado, né, Mike? Tá já? Não vai pelo caminho errado, né? Que a gente tá te seguindo. É. Então, é, quando tá de dia, tá bom. Vocês estão me vendo aí ainda? Eu tô. Então cola aí. Quando tá de dia, dá pra acertar, mas quando tá chegando de noite, meu filho, aí a gente poca a pia. Oh, Jardim, já foi sem litro de combustível, já, só de lá pra cá. Eita, volta. Não é aqui, não. Ah, não acredito. Quando eu ia me animar, tu tá cantando, já tava. Já desci aqui metade do. Ah, não, é aqui mesmo que eu tô, tá ligado? Não é aí, não, tu tá indo pro lado errado, pô. Tô não, pô. A gente tá com madeira. A gente vai conseguir passar nessa rodovia que tu tá descendo aí, não. A gente tá com madeira ilegal, a gente tem que descer aqui, ó. Não, aqui não tem essas rodovias assim, não, nesse mapa. Vai ter, aqui. Mas tem. Nesse mapa não tem, não. Mas aí a gente vai dar uma voltaça onde o Michael tá indo, olha aí. Vai. Eu só queria pegar aquela estradinha ali embaixo, pô. Mas que eu percebi que as estradas não são muito estradas. Ô, Zói, vira aí, vira à esquerda aí, Zói. Era aí que era pra virar. É, é isso que eu tô falando, você passou demais. Dá pra descer aqui onde eu tô querendo descer aqui, ó. Ixi, então a gente vai ter que voltar, Mike. Vamos. Vai. Eu passei um pouquinho do ponto. Um pouquinho? Só um quilômetro. A gente já tá quase em outro lugar já. Vamos a Nether! Meu caminhão não foi feito pra manobrar, velho. É, agora que eu engatei a tração aqui, ó. Só pra essa subidinha, não é? Desliga agora, bate na segunda. Vou dar uma ré aqui com guincho aqui, porque o bagulho ficou doido. Eu tô lascado, velho. Não vai dar, não. Meu caminhão não dá muita manobra, não, igual de vocês, né? Bota de ré? É porque é graça, né, Zanetti? Eu quero. Bora ler T500. Caramba, mano. Ih, filho, tô ferrado aqui. 2000 anos depois. Pô, tinha que ter um modo drone agora, né? Enquanto o caminhão tá desligado. Né? Mano, eu tô. Consegue enganchar aí, Maico? Ah! Gancha aí que eu vou te puxar daí mesmo. Consegue não, mano. A roda traseira lá tá. Rapaz, bora, confia na cal, bora. Confia na cal. Acho que dá. Meu Deus, eles ainda estão lá! Meu brother, tu tem noção do tamanho do caminhão do Maico, não, velho? Esse caminhão do Maico não dá pra manobrar em lugar nenhum, velho. Viu, se eu desengatar a carga aqui, a gente perde ou não? É, Maico, eu acho que ferrou mesmo. Agora você conseguiu se atolar mesmo de verdade. De verdade. Tá, eu vou lá entregar esse aqui então e volto. Tá travado vocês? Em alguma árvore, alguma coisa assim, teu caminhão? Tá travado lá atrás, na roda traseira lá. Eu vou lá entregar esse aqui. Puxa a carga dele vocês, então, velho. Hã? Dá um jeito de puxar a carga dele, velho. Eu vou fazer agora. Pra não ar. Aí, ó. Vai dar agora. Ah! Pisgrila, velho. Eu puxei a carga. Mano, eu sou um menino muito inteligente, meu Deus do céu. Você viu que eu soltei todas as minhas madeiras? Não, vi não. Ah, eu não acredito. Ainda não, elas caíram no próprio caminhão, eu carreguei de novo. Ai, que bom. É que eu fui soltar o reboque pra ajudar o Michael, eu expliquei em soltar a carga, velho. Ah, aí soltou tudo as madeiras, caiu, igual quando bota a madeira, tá ligado? Ah, então. Cheguei no posto, hein? Quieta, agora dá, agora vai. Ah, tá. Bora. Calma aí, deixa eu pegar meu.
Tá vindo não, velho. Pode cancelar esse aí que eu vou te empurrar por trás, velho. Acho que é melhor. Ai, que delícia. Vambora. Ai, adoro. Meu filho é capaz de você ficar junto comigo aqui. Tem noção? Relaxa. Relaxa, meu caminhão aqui, ele dá conta. O bicho é leve. Como é que tá a situação do Michael aqui, velho? Caraca, mas tu também, hein, velho? Coisas aí. Onde é que tu enfiou o caminhão, bicho? Aí, esse lugar aqui. Danete, encontra comigo na rodovia aí. Já. Eu descarrego essa. Eu acho que eu vou desengatar essa carga então. Teu caminhão tá chegando pra frente, tá, não, né? Tá, tô sentindo. Eita! Perdi minha carga. É. Tenta carregar de novo aí, carrega de novo. Ih, agora não vai carregar mais não. Mas tenta sair aí, vai. Nu! Agora eu saí. Beleza, as cargas ainda estão aí, ó. Dá pra você carregar elas. Saiu de boa agora? Saí, mano. Perdi a carga toda. A carga ainda tá verdinha pra você, essa que tá aí no caminhão? Não. Então vamos deixar ela verde agora, calma aí. Aceita aí, passa pra mim essa carga aqui. Vou ter que pegar ela na grua. É necessário mais dois troncos. Não, mas ela tá verde, não tá? É. Não. Tem a que tá em cima. A bolinha dela não tá, tá vermelha. Tá falando que é necessário mais dois troncos. Só dá uma mexidinha nela que ela vai ficar verde. Cadê a outra? Eu preciso. Tá no chão aqui. É. Meu Deus. Vou pegar ela aqui. Que trampo, hein, Guedes? Meu Deus, eu não tô vendo nada, cara. Eu também não. Ficou de noite ainda pra ajudar mais ainda, né? É. Não, ainda tá escurecendo. Se eu não colocar essa madeira aqui antes de escurecer, pode considerar a missão falida. Então falhou. Não, o que que nós vamos fazer, Zói? Nós vamos lá ajudar eles, Eu não preciso de combustível pra chegar ali. Esperar eles aqui, né? O que eles vão Se fazer? Se não trazer um combustível pra nós aqui, a gente não vai sair, não vai muito longe, então você vai ter que ir lá. O caminhão, o meu caminhão cheio do jeito que ele tá, ele não vai ir, não. Não, fica na estrada, vai lá pro Zanetti lá, que até o Zanetti a gente chega, eu acho. Ó, e eu tô. Mas nós estamos um na frente do outro aqui. Ah, então beleza. Entendeu? A ideia foi essa, eu pegar o combustível no meio termo, vim o mais próximo de vocês que dá pro meu caminhão ir, porque meu caminhão fica muito pesado, velho. Não chega nesse. Não passa nesse lamaçal ali não. Maico, será que tá certo? Eu não tô vendo nada, velho. Eu não tô enxergando mais nada. Piorou eu. Ó. Tá, eu. Tu não consegue ver o tronco melhor do que eu não, velho? Não é possível não. O tronco. No meu. No meu monitor não. Aí, eu acho que entrou. Encaixou. Tá os dois verdes? Hã? Tá os dois verdes agora? Deixa eu ver. Não, pede pra mim o tronco agora, o. Não é teu. Vê se ficou os dois verdes. Tá verde. Os dois? É. Tá falando que falta mais. Não, um tá vermelho. É necessário mais um tronco. Como é que eu vou dar uma mexida nele aqui? Ele vai ficar verde. Não, não é esse não, é o outro. Não tô conseguindo chegar nele não, hein? Esse aí, isso. Desce. Desce. Aí, é esse aí. Não, esse aí não, esse. Eita! Ah, meu agora Deus. Agora caiu mais mesmo. Mas ficou verde. Não, tá vermelho. Um deles não tá verde não, Mike. O que você colocou tá verde. Então beleza. Aí agora tá. Aceita esse aí. Hã? Mas passa esse pra mim aí que caiu. Aí.
Meu Deus, é o bagulho cai atravessado no teu caminhão pra terminar de ferrar com tudo. Aí, meu amigo, não enxergando é nada. Oh, meu Deus. Tá ferrado. E lembrem desse mapa, viu? Pântano. Mapa que eu fiquei mais atolado na vida. Pode deixar que a gente lembra. Hã? Pode deixar que a gente lembra. Tá conseguindo enxergar aí, Geta? Eu enxergo tudo, velho. Eu só... Só não vejo nada. Só não consigo... Não faço nada. Tipo assim... Eu enxergo tudo. Não, a grua tem uma lanterna, pô. Dá pra ver de boa. Ah, tá. Eu só não consigo... Eu só não vejo melhor por causa do ângulo. Do ângulo. Eu enxergo tudo. Eu só não vejo nada, tá ligado? É tipo assim... Véi, o tronco tá... Nossa senhora. Eu não sei qual que... cadê o meio do tronco. Aí eu pego aí, ele e fica pesado. Tá no meio. Não, tá no... Tá quase no meio aí. Tá quase no meio. Tá... Ah. Eita, mas tava só na pontinha. Caiu. Aí, vai. Tá no meio. Tá no meio. Isso. Pega ele com força. Como se fosse... Entendeu? Bom, até vocês virem, eu vou assistindo um vídeo da hora aqui no canal Microsoft. E aí? Assistir propaganda, muito importante. Oh, meu Deus, tá torto o tronco, velho. O bicho fica... Ele fica caindo. Olha que saco. Véi, aqui você tá no meio dele, mano. É porque é muito grande, né, mano, o tronco do Microsoft. Aí, velho, tá atravessando tu, velho. Atravessando saco, tu. Saco, meu irmão. Eu acho que agora dá, não dá não. Não dá não. Dá não, pô, tá no chão. Aí. Larga. Larga! Solta ele. Aí. Pede ele aí. Aí, ficou verde. Vai ter que esperar amanhecer, que fica melhor pra ver, não? Posicione o caminhão corretamente. A porra vai cair. Errou, mano. É postar quanto? Vê? Posição. Exatamente, meu pai do céu. E eu lá tô enxergando o caminhão aqui, pra frente, meu irmão. Você é doido. Isso aí, brinca com o jogo. Nossa, o barulho do farol dos caminhões é por reator. Posicione o caminhão corretamente. Errado. Essa história cair aqui, eu vou ficar muito. Conseguiu restabelecer a história tudo? Tem duas aqui, vamos ver se as duas. É, duas só. Ah, é, não é três, não, é duas. Tenta botar só os eixos. O eixo dianteiro com o eixo traseiro reto, velho. Aí já dá pra você. Como? Nós estamos no. Sai andando aí com a história enfiada no caminhão mesmo. Dois mil anos depois. Esse vai ser o vídeo que mais vai ter Bob Esponja. 2000 anos depois. Zanetti, eu posso ir com essa história assim, pega. Na hora que chegar lá eu carrego, não? Porque fica mais leve. Se cair no meio do caminho da... Ela cair já era. Aê, deu certo. Graças a Deus. É, agora eu só tenho que... conseguir ligar meu reboque aqui, né? Só isso. Eita, nós! 2000 anos depois. A gente teve um prejuízo aí de 4 pontos de carga, vambora. Ah, mas é que tem 6, pô, aqui então tá tranquilo. É, não, já dá, já. Bora então? Bora. Vai na frente aí que eu tô traumatizado, vai. Tem que carregar quanto? 8? Ah, eu tenho 4 e tem mais 6, então tá de boa. Meu Deus do céu! Rolou? Rolou essa desgrama. É, aí eu acho que é o pior pedaço é esse aí que vocês estão aí, que é meio atoleirinho. Deixa eu ver pra onde é que vocês desceram. Vem pra direita, ó. Bem onde você tava, você vai sair numa estradinha, certo? Uhum. Pega essa estradinha e quando você vai acabar ela, você cai pra direita pelo pântano. Desce. E vem andando. Uhum. Vocês não precisam passar lá no ponto de vigia. Bora, Geta, então. Vambora. Que direita é essa, velho, que tu tá falando? Essa aí, certo, mesmo. Aí, onde você tá? Vai reto, tá reto, Guedes.
Só é reto. Tá vendo essa estradinha? Segue ela aí. É, pela setinha do caminhão dele é isso aí que ele tá fazendo. Só é reto. Caraca, o caminhão desse tá muito alto. Nossa senhora, o que é? Nitro? Porra, botou nitro no caminhãozinho assim. A setinha dele, frau. Quase deu queda do FPS aqui de tão rápido que foi a setinha dele. Agora ele agarrou, olha lá. Tem uma subidinha. Nossa, mas ó, o Marco também embalou ali agora. Rapaz, ele era olha descida, ali, né? Ali é uma descida, olha. Daí agora que vocês terminarem essa subida, você cai pra direita. Não, aí vai pra frente ainda, depois disso aí. É, ajudou aí, Guedes? Pra caramba. O aí, bicho aí aqui, pode pegar o direito. Bicho aqui, ele aguenta, tá ligado, velho? Empurra os dois. Pegar direita no meio do mato mesmo? Não, mais pra frente, você vira direito. Isso. Aí, vira direito aí. Pra você não cair na água. Você desvia, vem controlando essas armas. Melhor que você já vi encontro comigo aqui, porque eu só tenho 11 litros de combustível. Eita. Só descer aí. Tá. Desce aí. Desce de banguela aí. Mais pra direita, mais. Aí, vai nessa aí, linha reta. Vai assim. Reto. Aí. Eu tô indo aí. Então deixa eu voltar aqui pro caminhão e sair daqui. Já era, Marco. Já era aí? 4 litros. 3. 2. 1. Eu acho que eu consegui te puxar. Deixa eu sair da frente. Vira pro outro lado, né? Vai pro outro lado, né? Ah, mas eu já ia ir pro caminho certo. Não, por cima de mim. Tu é fantasma, mas, né? Se você não tivesse mexido teu caminhão, dava. Vai lá, vai. Joga o guincho aí. Vai me ganhar aí, Zanetti. Pra mim não ter que abrir o mapa. Um pouquinho, deixa eu só ajeitar. Você tem que jogar em mim, que o meu computador tá desligado. Me guia aí. Desse caminhão. Calma, parado. Que senão pô, eu fico atolado, pô. E atolado o quê, rapaz? Não tem morro, não tem nada pra atolar aí, não. Ah, então tá bom. Aí, já abriu. Só ir reto. Aí, pô. Agora eu posso olhar. Isso aqui é bruto. Ah, nossa, só ir reto. Olha só, rapaz. Pouquinho pra tua direita, Zóia. É dentro desse buraco que resgatou. Não, pouquinho pra esquerda, desculpa, esquerda. É, filho, ó. Mapa do lado errado. Como é que o bicho puxa? Vai reto aí, saindo, você já pega a direita. Pode virar a direita aí, você já vai encontrar eles. Michael, mais pra tua esquerda, vocês estão indo pra cima. Pra tua esquerda? É, um pra esquerda de vocês. Só eu virar a direita. Achei os tanques. É, Michael, você tá indo muito pra direita, vai vira pra esquerda aí. Ele já tá vendo os dois já. Ó, embalou. É isso aí. Aqui puxa. E pode virar a esquerda. Você já tá quase passando a entrada, mano. Pra esquerda? Pra todo esquerda. Mundo abastecido. Vire tudo pra esquerda aí. Todo mundo abastecido. Coisa linda. Como é que fala obrigado? Obrigado, Zóios Game. Faça essa obrigação, Zóio. Você isso, é ótimo. Aí, Marco, ótimo. Vai reto. Agora vai reto. Combustível. Vai reto. Zóio, aproveita agora e me... O que foi? Não, você não me quis me agradecer pelo que era obrigação. Pra esquerda, você vai entrar no meio das árvores. Aceita isso. Aí, achou a estradinha, fazendo? Né, Mike? Por favor. Joguei foi segunda no bicho. Tá reto, Mike. Ô, tu tá me puxando, melhor eu te puxar? Me poupe. Aí, bora. Solta essa merda aí. Dá pra tocar reto aí, mano. A gente vai de mãos dadas agora. Pra que lado agora? Reto, continua reto. Reto? Reto, não, você tá indo pra direita, pra esquerda. Aí, nesse sentido aí, só desvia das árvores aí. Aí tem uma estradinha, você vai passar e você já vai encontrar meu caminhão. Cadê o Guetta? O Guetta tá indo pro lado errado, tá? Meu Deus, o Guetta, vira a esquerda, Guetta, agora! Logo pelo... Só você tá indo pro lado errado, vira pra direita. Eu tô não, pô. Tô virando... Eu cheguei aqui. Alguém cheguei bateu. No Zanetti Gameplay. Eu tô certo, não tem Zanetti? Mais ou menos, mas vai dar certo igual. Guetta, vira esquerda. Ou vai reto. Vira a direita aí. E já vai chegar na estrada, espera, porque nós temos que passar a ponta ali. Você saiu pelo outro lado da ponta, não dá na mesma. Só eu vira pra direita aí.
Você tem que passar essas árvores pra pular direito. Rapaz, o bicho aqui tem força, hein, velho. Você viu, Guetta? Eu vi, tá maluco. Aí, agora vai pra esquerda. E como que eu mesmo me engato, velho? Isso é que eu acho. Como é que eu mesmo me. Eu tô. Onde eu tô? Onde eu tô? Pode ir reto, pode vira pra direita, você vai sair lá onde o Guetta saiu. Vira pra direita. Aqui? Isso, vai reto agora. Agora já vira a esquerda aí. Aqui. Isso. Aí, você vai sair na estrada principal aí já. Marca você atravessa a ponte agora. Eu tive que atravessar aqui na mão, Marco. Aí você vai virar pra direita, só. Tá. Pode atravessar a ponte aí, Marco. Ó, o Guetta aqui. Olá. Olá, tudo bem? Você só pode ir embora reto aqui, eu? Sim, agora eu não sei, agora eu voltei pro meu caminho aqui, não tá fazendo. Você espera nós, hein? É, só ir reto aqui, ó. O Michael atravessou a ponte naquele pique. Pesadão! Vambora! Já se unimos todo mundo de novo, que brisa, velho. Mais de meia hora lá de desespero, né, Guetta? Não é doido. Tá maluco, meu brother. Que isso? Tá batendo palma pra quem? Pra minha navegação. Ah, valeu, Zanetti. Nossa, você mandou, você mitou, Zanetteira. Aí eu fui buscar combustível. Se não fosse eu, ninguém tava andando. Eu também, uai. Todo mundo tá de parabéns. Eu chegava lá onde precisava. Dei valor. Você não abasteceu meu caminhão. O que tá acontecendo aí, ô seu Guetta? Dei valor, os caminhoneiros. Mas o Guetta tá indo, velho. Sei lá. Tô indo pelo caminho que não foi desbravado ainda. Tá indo com a interação desativada pra mim. Mas vocês estão indo por onde? É cada um por si mesmo? É, Zóia, você tá indo. É bom, se bem tá que o caminho do Zóia eu acho que é seco, né? É, não é melhor, mano. Eu vim por aí e não é melhor, não. Isso eu te garanto. Você não falou, não. Teu babaca. É porque você. Por que você não me seguiu? Porque geralmente você vai pelos piores caminhos. Ele esqueceu que eu já tive uma série com ele com mais de 10 episódios. E só me ferrei. Só te ferrou e eu só te ajudei, coitado. Não dói nada, rapaz. Tu ficou preso lá na água aquela vez. Aham. Um pouco. Olha lá, ele lá, mó ladrão. Mais no meio do mato, galera. Vocês estão andando muito pouco no meio do mato na vida. Pelo caminho certo. Coitado. Você atravessou esse rio aí? E como é que tá quietinho? É porque morreu? Ó, normal. Eu acho que ele atolou de volta. Vocês somem, vocês somem e bagunça minha vida. É, parece, você galera, que fechar, o povo tá apostando em racha, tá ligado? Eu vou esperar não, que o Marco vai me atropelar aqui. É, pô, tá voltando. Consegue passar aí, Marco? Vou tentar, agora eu acho que deu conta. Zóia, daqui a pouco você vai ter que virar de... Ah, bom, você sabe ali onde é que é a entrada, né? Não. Quer que eu te guie? Daí você fica esperando nós na entrada ali pra ninguém errar. Acho que eu já tô na via aqui, ó. É, mas um pouquinho mais pra frente você vai virar à direita. Se você virar agora, você vai fazer um caminho ruim. Que o Guetta tá voltando de ré, hein? Fazer companhia, ué. Fazer companhia. Ah, tá. Não, Zóia, pode ir um pouquinho mais pra frente lá. Tá. Meu caminhão é muito pesado, por isso que ele afunda fácil. Bora, Guetta. Vamos lá, agora a gente vai juntos. Vambora. É o final. Juntos mais pra frente, unidos vai virar somos direito. Mais fortes.
Aí, na próxima entrada à direita, aí, daí, direita. Véi, é muita lama isso aqui. Meu Deus. Oi? Ah, dá aquele empurradinho que eu vou sair aqui. Ah, dá licença, velho. Aí, foi. Foi? Foi nada. Ô, tá de sacanagem, né? Eu vim aqui te puxar e atolo também. Ah, na moral, velho, é brincadeira, viu, velho? Primeiro que vocês estão do lado errado. Aí vocês estão do lado que atola. Por isso que eu não passei aí, mas diz o Geta que era melhor. Não, mas eu tô do lado deles aqui, eu tô passando pela mesma via, só que eles estão do lado do banhado da pista. Deixa eu ver, agora vai, ó. Que dificuldade, meu irmão. Gata aí, Mike. Vamos agora. Agora vai dar. Olha, agora eu tô do outro lado aqui também. Deixa eu ver. Agora deu. Bora. Tive usar a net que eu estava do lado errado da via. É. Da net ciência. Bora. Mas é, olha lá. Agora você tá vindo, não tá? Mas bora. Vamos engatar, porque de mãos dadas é mais bonito. É mais bonito. Bora. É verdade. Jesus ajuda daí. Nossa, olha a pessoa violenta aqui do meu lado direito. É pro meio do mato aqui mesmo? É, o Gueto acabou de me fechar aqui. E ele tá me empurrando. Ah, vocês estão amarrados! Tá fazendo isso porque vocês estão amarrados. Não, que bom, bom, bate. Olha a violência dos caras aí, maluco. Não, isso que eu tô te falando, tipo assim, eu não posso fazer muita coisa que tá levando. Sai do meio! O cara veio na net lá na barra. O cara veio na brutalidade. Brutalidade! Leite quente. Eu vou pegar a minha térmica aqui com meu leite quente. Térmica? Aqui tá frio, mas véio, aí eu vi você colar 0. Como que é 0,3? 3 graus, né? Sei lá. 3,5 e disse que era 9 horas da manhã já, porque às 7 tava 0 grau. Eita, pode pegar a direita, Zóio? Claro. É. Tu tem certeza absoluta, velho? Absoluta, confia no pai, velho. Eu que tava olhando o mapa, é aí sim. Por que você tava olhando estava certo e eu estou olhando está errado? Eu gostei. Não, eu concordei porque com você. Porque o Zóio é um mau cartógrafo. Cartógrafo? É cartógrafo mesmo que fala, pô. É pior que é. Eu acho que é mesmo. Rapaz, depois que eu engatei atrás do Getaway aqui, então... Eu não morri mais, não. Igual cachorro, pai. Nossa. Tem que ter guia, né, Zóio? Pegou pesado. Nós estamos fazendo 20 aqui, mas estamos indo. Tô 22 aqui. Chegamos! Tô gastando 10. Chegamos? Meu irmão, depois de uma hora e meia de caminhada, eu vim engatado atrás do Getaway aqui, velho. Eita, tá me vendo não? Uai, você acredito. Gosta de parar no meio da rua? Hã? Acabamos. Nossa, entregar 6 pontos de carga agora. Aleluia, irmão. Seu caminhão não está mais... Ó, quem que tá com a grua aí? Engatado. Pra que grua? O que aconteceu? Acabou, caiu um tronco aqui do meu lado aqui. Uhum. Não, mas eu acho que acabou. Obrigado, isso é tudo. Acabou. Entrega 8 pontos. Ah, eu fiquei à toa esperando, então. Ah, é, vamos! Pra acabar. 2 horas acabou. E 12 minutos de tempo jogado, galera. 883 litros de consumo, 5 km percorrido. Foi um pouco menor aí do que o
O Zóio foi gigantão, mano, o mapa, mas valeu a pena. O meu deu 5, paz, o seu deu 3, mas tem que falar pra galera que vai ter outros mapas. Você vai trazer outros mapas. É isso aí. O Guetta vai trazer um mapa, vamos agora, trazer... o Zanetti vai trazer outro mapa. É isso aí. Nós vamos trazer outros mapas. O Guetta também vai trazer um mapa lá agora. O Zaneteira também vai trazer outro mapa, mano. E eu quero agradecer o Guetta, o Zanetti, o Zóio por estar aqui gravando esse vídeo comigo. E tamo junto, rapaziada. É, muito obrigado. O canal deles vai estar aqui na descrição, rapaziadinha. Se vocês tiverem gostado, já deixa aquele like. Tamo junto, rapaziada. Um grande abraço pra vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima aí. Falou!